tudo bem muito boa noite para você nós estamos chegando como em todas as semanas para falar sobre as coisas da política política que anda meio parada para alguns meio morna para outros e enfim meio fervendo para muita gente né pelo menos nos bastidores a coisa anda fervendo e fervendo a um ponto que a gente fica até com receio de falar sobre isso porque o que a gente puder dizer agora daí a meia hora já terá sido Notícia velha, notícia vencida, porque as coisas acontecem numa velocidade bastante grande. Mas vamos lá, ainda assim vamos arriscar a fazer mais uma vez aquela sessão de bate-papo, de uma análise né, do cenário político, análise da, da eleição, tanto em nível nacional quanto em nível local. Para o programa de hoje, eu continuo aqui mais uma vez com o Rafael Vasconcelos. É, Rafael, tudo bem? Boa noite. Tudo bem, Paulo? Boa noite, boa noite para você, boa noite para a nossa convidada que você vai anunciar. Vai ser um grande programa. É, eu deixo para você anunciar. É a Ludmilla Rosa, que é cientista política e que faz análises muito interessantes a respeito do cenário político atual. Tudo bem, Ludmila? Tudo jóia, Paulo, Rafael. Obrigada, Rafael, pela apresentação toda cerimoniosa, A <laughs> gente conhece mais do que ela, é... né? É. Pela primeira vez aqui, Paulo, com você, muito contente de vir somar e colaborar com esse, com esse debate importante sobre a conjuntura nacional, como você disse, mais complicada e mais complexa do que é, a gente supõe, né? É verdade. Muita é. gente acha que está quente, muita gente acha que está fria, política <laughs> e tudo mais. Agora, Ludmila, só para a gente é, informar melhor ao, ao telespectador, é, na semana passada a gente recebeu aqui uma convidada de direita, na semana anterior um convidado de esquerda. A Ludmilla tem, tem lado, tem, você não gosta desse negócio de esquerda-direita? Como é que você se definiria? Nossa, Paulo, você me, me deixou muito confortável agora, porque eu sou uma das pessoas que tem falado muito contra essa coisa esquerda-direita. Eu, eu acho que há muita complexidade nesses dois, entre esses dois extremos. Então, eu gosto de me, de me intitular como uma pessoa progressista, social-democrata. Agora, direita, esquerda, eu estou me, me esquivando desse debate, que eu acho que ele tem esterilizado muito o, o diálogo e a discussão política aqui no Brasil. Mas, mas ele não Monteiro. tem nada a ver com o que está acontecendo, esquerda e direita? Eu acho, é, é, aí fica aquela história, né, Paulo? O que nasceu primeiro, assim? Ah. Nós estamos discutindo esquerda e direita e, portanto, isso está pautando o debate público, ou os candidatos acharam nisso um, uma janela de oportunidade e estão trazendo tudo é, num resumo esquerda-direita. Quem nasceu primeiro, né? O ovo ou a galinha? Verdade. Você acabou de nos dar o gancho né, para a primeira é, colocação que a gente vai fazer, né, Rafael? No próximo bloco, né? esse intervalo é bastante rápido, a gente volta logo e a Ludmira vai explicar um pouco mais sobre essa tal de esquerda, essa tal de direita. Como é que é ser. Como é que você falou? Você é? Social-democrata. Social-democrata. Qual a diferença entre esquerda, direita e social-democrata? Né? Onde é que a Ludmilla fica? Se ela estivesse num evento em que estivesse sentada aqui, numa cadeira, o Lula e na outra cadeira, o Bolsonaro, ela, e aqui tivesse apenas uma cadeira livre ao lado do Lula e outra ao lado do Bolsonaro. Em qual cadeira ela se sentaria? A gente vai saber a resposta daqui a pouco. Muito bem, já estamos voltando e o programa de hoje recebendo como convidada especial a cientista política Ludmila Rosa. E estamos nós dois aqui, eu e Rafael Vasconcelos, né, fazendo às vezes de anfitriões, né, Rafael? Sim. Sempre de um lado de esquerda, do lado de direita na outra semana, porque aqui não comporta, embora a mesa seja grande, mas tecnicamente perante as nossas câmeras. Você viu sobre o tamanho da câmera, Ludmila? Desse tamaninho. Quer dizer, Miúda, né? perante o tamanho né, das câmeras, a gente não comportaria colocar mais um convidado aqui, né? Ficaria muito difícil. Você está vendo uma imagem aberta e um plano aberto, que mostra onde é que a gente colocaria essa pessoa. Agora, falando em, em plano aberto, falando em, em, em colocação, Ludmila, eu fiz uma pergunta no bloco anterior que eu gostaria que você respondesse agora. Você chegou num evento, um evento super prestigiado, aquela coisa toda, e você só tem duas cadeirinhas. Uma ao lado é, do, do, do presidente Bolsonaro e outra ao lado do Lula. Onde você ficaria mais confortável? Paulo, pergunta instigante, provocadora, é, e eu começo por me explicar. Né? Eu, como disse, sou social-democrata e sou uma pessoa que defende a democracia é, em todos os sentidos. Eu acho que a, a, a gente se fortalece enquanto comunidade humana a partir desse modelo. De, de ajustamento né, da nossa convivência. Então, eu não, eu não gosto muito da performance do presidente Jair Bolsonaro perante o Estado Democrático de Direito, perante as instituições democráticas do Brasil. É, acho que ele tem dificuldade de entender o que é verdadeiramente na essência a democracia. E por isso, eu, eu me sentaria, puxaria uma cadeirinha e me sentaria ao lado do ex-presidente Lula, porque em que pese, não seja uma pessoa que concorde em absoluto com ele, né, em todos os aspectos, ainda bem, vivemos uma democracia, mas eu não me lembro, não me recordo do, do ex-presidente ser uma pessoa tão atentatória a isso que eu defendo como um valor é, universal para todos nós, que é a democracia. O que é que ele já atentou contra a democracia? Que Pode. não sejam fake news que a gente vê aqui, ali e lá, inclusive na chamada grande imprensa. É. Paulo, é, é verdade. Eu sei que, que concordo com você que a imprensa ela tem um viés editorial, né? Toda toda a imprensa ela, ela tem seu lado de como contar uma história. Mas eu, eu acredito que a partir do momento que o presidente Jair Bolsonaro, ou ele lidera ou ele está presente em manifestações que são de cunho popular, sim, mas que pedem a cassação do, de, do a, o fechamento. Do Congresso, que pede o fechamento do Supremo é, Tribunal Federal, enfim, é, que, que atenta contra as nossas instituições e não há da parte do presidente uma admoestação, de dizer: olha, esse tipo de coisa eu não aceito da, nas minhas trincheiras. Ou, ou mesmo essa questão do, das urnas eletrônicas, Paulo, eu me senti muito desconfortável. Eu acho que nós, não só os cientistas políticos, mas vocês jornalistas, de a gente ver o debate público sendo reduzido a um questionamento de algo que nunca se questionou e que nunca se provou como como suspeito. Então, é, essas essas pequenas coisas, por mais sutis que sejam, Paulo, entendo que são são afrontas à estabilidade da nossa democracia e à estabilidade no limite do processo eleitoral. Tá, mas esses supostos atentados é que você está dizendo, também não teriam sido cometidos por essas instituições contra o próprio Bolsonaro? Em que medida? Na medida em que hoje quem manda no Brasil é o STF, e aí ele recorrem todos os partidos de esquerda no sentido de anular aquilo que Bolsonaro pretende fazer. O STF a todo momento dá, manda, manda intimação para o, o presidente Bolsonaro dizendo: o senhor tem três dias para explicar porque que fez isso, tem um dia para explicar porque que fez aquilo. Quer dizer, ele, ele não governa de jeito nenhum há necessidade dessa perseguição tão tão próxima assim desse dessa coleira nesse cão de uma forma tão radical como eles fazem paula essa é uma boa questão porque eu acho que ela desmistifica grandes coisas assim é, no meu entendimento isso é uma interpretação minha é, é como se a gente estivesse no octógono de, de, de luta né de, um ringue. de ringue. e aí um, um lutador ele vai até as cordas e ele estica a corda e a corda volta com bastante pressão sobre ele porque ele né ele faz pressão por subir a corda então eu também não me recordo Paulo, e aí eu até quero utilizar da sua memória que eu tenho certeza que é bem melhor do que a minha de Imagina. quando as instituições repu é, republicanas brasileiras e democráticas foram tão instadas a se manifestar né a gente a gente tem a todo tempo a a evocação da constituição federal para trazer limites para para esse jogo para esse xadrez esse tabuleiro político mas não é A... isso também que bolsonaro pede eu acho que ele pede no campo da seja, retórica bem, independente de, de questões pessoais eu estou aqui fazendo o papel de jornalista sim, tá? sim. então perguntas que me são digamos sugeridas pelas suas falas e eu acabo fazendo as perguntas fique tranquilo fique tranquilo, oh, tranquilo. É, eu acredito que ele, ele fala sobre isso, mas num campo muito retórico. Porque também acho, é, Paulo e Rafael, que de alguma maneira o presidente da República se beneficia é, no sentido de, de estar mais próximo da sua militância, da opinião pública, com esse aquecimento que é a todo o tempo. Aquecendo a militância, porque olha, não, não, nós não vivemos o tédio no Brasil há quatro anos, isso é uma verdade. Porque o presidente, ele provoca as instituições que reagem e a gente fica é, falando sobre ele a todo tempo, na grande imprensa, enfim, nas imprensas alternativas, e isso num bom ponto é o seguinte... A gente fala mal, a gente fala bem, mas a gente está sempre falando dele. Eu acho que o marketing político tem muito a nos dizer sobre como ele tem instrumentalizado essa, é. essa performance. Como você disse né, agora há pouco, né, quem nasceu primeiro, o ovo ou a galinha? Quem é que provocou primeiro? Foi o STF ou foi Bolsonaro? Né? Porque tudo que o Bolsonaro faz vai parar lá no, no STF, né, Rafael? E do Sem STF dúvida, emanam né? ordens... De tipo, cala a boca, olha, não pode, olha, suspenda isso, suspenda é, aquilo. A justiça, quando é interesse do STF, anda na velocidade de uma Ferrari. A realidade é essa. Por exemplo, aqui em Goiás, a gente está esperando 10 anos o julgamento do jornalista Valer Luiz. E até agora não aconteceu. Daniel Silveira, que fez críticas duras, ameaças, é, falou besteira no que diz respeito ao STF, Está usando tornozeleira eletrônica. Roberto Jefferson foi preso. Então são grandes distorções. Quem escolhe a seleção dos processos que são julgados pelo STF? Por que, que a todo momento coloca a faca no pescoço do Bolsonaro? O critério, na minha visão, da, da impessoalidade não existe hoje no STF. Você concorda com essa análise? E quando você fala. É, olha, eu não gosto do Bolsonaro porque ele atenta contra a democracia. A regulamentação da mídia, que no papel parece uma poesia e é um projeto do Lula que ele repetiu pelo menos oito vezes nos últimos meses, não é um perigo à liberdade de expressão? Rafael, é, numa outra vez a gente teve um debate em que eu falei que o Brasil não estava, não, não só a, a, os cidadãos e cidadãs brasileiros. Mas também a classe política no Brasil não está madura o suficiente para debater regulamentação da mídia. Tudo que sair ali seria uma excrescência contra a liberdade de expressão. Eu não acho que nós estejamos prontos para falar sobre isso. Porém, eu também é, é, não posso deixar de comentar que eu acho a, o comportamento do presidente perante os jornalistas muito, muito abjeto. Olha. Te dou um exemplo. Outro dia desse, o presidente esteve aqui em Goiânia e tem uma conhecida que é jornalista, estava cobrindo a vinda dele aqui. E ela perguntou a ele: presidente, o senhor vai é, em alguns dos, dos debates televisivos nesse ano? O senhor já disse que não, mas pensa em voltar atrás? Ele virou para ela, e isso está gravado, ela me mostrou no, no, porque ela estava filmando. Ele virou para ela e disse: cala sua boca e sai daqui. Então, olha, isso não é regulamentação da mídia, mas isso é maltrato. Contra a mídia, contra a imprensa, contra o livre exercício dos profissionais de comunicação no Brasil hoje. A gente não pode é, tapar o sol com a peneira, Rafael. Mas o... ele não foi o primeiro, nem o único, nem será o único. Sim, Nós e... já tivemos aqui em Goiás, inclusive, governadores que tinham reação muito parecida com essa que você citou. Sim, agora. e eu, e eu uh, Paulo, é, me, sinto, me sinto inclusive inclinada a dizer que, independente de quem for, se você tiver essa postura com jornalistas que estão ali fazendo o seu papel de dar transparências aos atos públicos de uma pessoa que é pública, é, a, gente tem que, a gente tem que coibir, a gente tem que falar mal, a gente tem que censurar. Eu me retirei dessa entrevista coletiva, não vou dizer agora, porque a pessoa até já morreu, mas uma entrevista coletiva de um governador do estado de Goiás, que respondeu a pergunta de um colega também que estava ao meu lado, e ele respondeu de forma super mal educada. É, e, e eu achei que uma grosseria bastante grande falei me retiro né e saí do, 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 do ambiente não fiz fiz questão de não participar mais daquilo mas, infelizmente isso tem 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 muito né a gente tem ver aqui ali e lá exemplos né, lamentáveis né de demais, pessoas demais. que independente de ser políticos o, o brasileiro tem tem muito brasileiro que não, não para para pensar no que vai dizer né e acaba dizendo esse tipo de coisa mas não tô não não, não justifica se ele disse isso a essa amiga sua e você viu o vídeo, não justifica que ele tenha feito isso. É completamente, não há justificativa. É completamente desnecessário. Agora, é, ser mal educado é muito ruim. Né? Claro. Em casa, no trabalho, nas relações. Mas é, efetivamente teve algum projeto, alguma ação é, de lei, de regulamentação de Bolsonaro contra a imprensa? Não, sem é... ser as suas declarações e sem ser o seu comportamento ao responder, ao responder ou não responder esses questionamentos? Você sabe, Rafael, eu acho que a gente cria uma espiral, uma espiral de amedrontamento. Porque se você. Se vo, você pode não ter nenhum projeto, efetivamente, enviar para o Congresso, nem nada do tipo. Mas se você tem esse tipo de postura com a imprensa. E você inclusive estimula a sua base militante é, com o descrédito e a descredibilidade de que produz o jornalismo no Brasil hoje, você acaba deixando essas pessoas que produzem jornalismo amedrontadas com medo. Mas não é uma indignação seletiva. Essa semana mesmo, o Lula chamou mais uma vez e está proibido o bolsonaro de genocida e disse que ele era a encarnação do demônio. Então essa indignação não é seletiva na não, sua porque, visão? Não, porque a, a gente estava falando tá, sobre o tra okay, o tratamento eu, com os Isso, mas aí eu estou falando de um tratamento de forma geral. Você sabe, Rafael. Nossa, eu estou no você sabe, hoje tem que tirar isso aí. <laughs> é, o, o que vamos lá, o que isso está, e até eu vi que o, é o nosso ponto de pauta, o debate sobre religião, ele está numa, numa crescente, porque há uma disputa ali do, é. do voto evangélico. E eu me incomodo muito como, por exemplo, a primeira-dama, a atual primeira-dama, Michelle Bolsonaro, tenta, para descredibilizar a esposa a companheira do Lula, atrelá-la a religiões de matrizes africanas, gerando ali uma hierarquização de valores, eu acho aquilo muito é, é ruim também, porque eu, eu entendo que a liberdade de culto, a, a profecia, a, conf, a confissão de fé, ela é algo muito genuíno e subjetivo. Então eu acredito que o público evangélico tem seu direito de culto preservado, assim como outras pessoas de outras religiosidades também o devem ter. Então por que que você vai apontar a religião do outro e dizer, olha, fulana de tal é não gosto desse termo, ouvi audiência, mas vou usá-lo aqui, é macumbeira. Então, isso também é tratar a religião dos outros é, com descaso, com preconceito. E eu acho que a gente. Mas Lula não fez isso contra Bolsonaro, o chamando de encarnação do demônio? E outra coisa também. É possuído pelo demônio. Possuído pelo demônio. Janones, inclusive, é, ele está usando a religião, literalmente. Tem um card aí nas redes sociais, eu acho que você tem conhecimento, que é o seguinte: Bolsonaro usa Deus, Deus usa Lula. Algo que a esquerda sempre criticou em Bolsonaro. São parecidos nesse aspecto. Não, Agora eu... vale tudo? Agora pode usar a religião? Fael, é, eu, eu acho que o Estado está de um lado, né, porque a atribuição principal do Estado é uma e a religião está de outro. Não que não sejam coisas que se conversem, que dialoguem, mas se a gente não, não colocar um freio no que está acontecendo no Brasil hoje, nessa escalada de interpenetração de um com o outro, hoje você não sabe o que é mais Estado, o que é mais religião, as funções de Estado estão sendo definidas dentro de, dentro de uma igreja, dentro de um culto, dentro disso, daquilo, o Brasil vai a bancarrota. Ok, mas o Lula entrou nessa vibe, concorda? É eu discordo de todo mundo que performa desse jeito, uhum. eu discordo. O Estado, ele é laico, ah, mas eu não sou. Ok, o Estado é laico... É impessoal e é isonômico. É assim que deve e ser. E uma pergunta que eu quero te fazer, seguindo essa, essa linha de raciocínio sua, é a seguinte: é, Lula precisa do voto dos evangélicos. Sim. Ok? E a é né? que esses E o é Bolsonaro, claro. evidentemente. Então, ele acena dessa forma, mas como que o PT. E a maioria da esquerda vai lidar com a questão da esquerda ser a favor da descriminalização do aborto e da legalização das drogas. Dá para encaixar essa equação? É por isso que eu falo para você, e nós já tivemos essa conversa antes, é, de que eu não acho que o Lula, não acho mesmo, e me perdoe colegas petistas mais empedernidos, eu não acho que o Lula seja uma pessoa de esquerda. Eu acho que o Lula é um homem. Muito hábil politicamente, que tem um, uma perspectiva social no seu campo é, de atuação política, mas que em muitas coisas é muito conservador na, na forma de pensar a política, inclusive de pensar os direitos civis. Se você for pensar, é, Paulo, até hoje o Lula tem alguma dificuldade ali, até com nomenclaturas. Que, que hoje estão mais populares dentro desse campo da, da esquerda mais militante, né? da esquerda mais identitária. Tem uma esquerda, chama de fábrica, né, Paulo? Aquela esquerda mais tradicional, marxista, que inclusive rechaça os identitários. Diz que os identitários estão acabando com a luta dos trabalhadores e tal. Então, mesmo dentro do campo da esquerda, só para o telespectador acompanhar, quem são os identitários? Os identitários são ah, aquele grupo que trabalha com a militância a partir das suas identidades pessoais e coletivas. Então, é, são é, o movimento negro, o movimento de mulheres, LGBTQIA Então, todas essas, todos esses, essas militâncias que partem de coletivos para explicar desigualdades são é, é, movimentos identitários e tem um público né, mais à esquerda que está preocupado com alimento em casa emprego e o trabalhador dignamente é, bem tratado Pois é, mas os, os tais dos identitários são necessariamente de esquerda? Nós o temos nós temos, nós temos identitários de, de direita também mas há os identitários que são dizem por aí, outro dia estava escutando um colega dizer, os mais barulhentos eles estão, o ativismo, o ativismo, essa palavra também, essa palavra hoje está carregada de valor, o ativismo LGBT, por exemplo, tem gente que está hoje falando sobre a LGBTfobia, nós tivemos uma professora no interior do estado que essa semana esteve aí às turras com, com a sociedade e com a imprensa, porque teve, a meu ver, uma fala muito infeliz dentro de uma sala de aula, e aí, tem muita gente que fala: não, a gente não deveria estar se ocupando disso. São 33 milhões de pessoas desempregadas. Isso tudo, Paulo, essa disputa é. de narrativa dentro de um campo de, de esquerda. É por isso que eu falo para vocês. Só um você, detalhe: não é temos 33 milhões é ela de ela... desempregados. Onde é que a senhora arrumou esses 33 milhões? <laughs> de desempregados, não, perdão, de, de pessoas que passam fome. É o último dado do, do IBGE. Não é do IBGE, é de, um, é de, de uma, uma ONG. ONG de, de uma ONG, é de uma ONG. Eu questiono, eu não acredito. É, eu já disse aqui, eu já disse aqui, né, com respeito a você, Ludmilla, ao Paulo Berengues, que eu não acredito de jeito nenhum. Inclusive o IBGE tem outros números relacionados a essa situação. Fai, porque queria... se no Auxílio Brasil são 20 milhões de pessoas contempladas, então essa conta, na minha visão, não fecha. Ah, eu queria até assim, a bem, da, a bem é. de quem está nos assistindo, porque meu, meu celular descarregou que você pudesse passar a fonte para é, os nossos ouvintes terem acesso a esse relatório. É, acho importante, é, porque de fato não é do IBGE, não. E, ó, Paulo, é o seguinte, é, esse, esse debate... Mas a senhora é... concorda que esses números passados, até equivocadamente, como a senhora própria acaba de admitir? Como se fosse não, o IBGE. Não, eu, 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 eu confio no relatório, eu confio no relatório. É, eu me equivoquei dizendo que era do IBGE, por isso eu faço a pois minha Pois é, mas se, se fosse do IBGE, ele ganh ganharia contornos oficiais. Oficiais, é. E não são, são de uma ONG isso. que pode estar a serviço da esquerda, da direita, ou do centro, ou seja lá de que lado for, Sim. mas que poderia estar, é, por consequência, suspeito. Né? Quer dizer, seria um número suspeito. Então, é, isso, isso aí não é o grande risco que a gente está correndo nessa eleição, de números serem colocados aleatoriamente... E o nosso telespectador, por exemplo, ouvir isso e grudar essa informação na cabeça dele e falar, não, então é assim, então eu não vou votar em, no A nem no, no B, vou votar no C. Porque esses números não podem servir de manipulação no voto do, do cidadão. Paulo, foi até por isso que eu pedi para o Rafael passar a fonte, porque lá tem um relatório que explica a metodologia e tudo mais. Mas eu entro no seu ponto. Se hoje nós, nós poderíamos ter dados oficiais, porque o censo era para ter saído em 2020, não fosse também uma série de derrocadas né, no investimento para que o censo acontecesse. O censo no Brasil é feito de 10 em 10 anos. Nós estamos com uma defasagem agora, que nós vamos apurar os números reais do Brasil, que era para estar tá pronto em que 2020. Que derrocada, vamos explicar em, em, em goianês? Em bom pra... goianês. É. é... O censo no Brasil, ele passou por uma dificuldade financeira. Hoje você tem que ter pessoas que vão à rua, vão a campo, colher dados da, da população, passa casa por casa. Por isso o período de 10 anos, gente, porque são, é minucioso mesmo. É casa por casa para você ter o raio X do que é a população isso. brasileira em, toda, em todas as suas diversidades e nuances. Esse censo era para estar pronto, hoje nós tínhamos que ter números oficiais do Brasil, mesmo porque sem números. Sem estatísticas, sem evidências, não se faz boas políticas públicas. Então, esses dados já eram para estar tá aí à nossa disposição desde 2020. Mas um erro não pode justificar o outro, né? Não, mas eu, eu, eu já disse que, para mim, esse relatório, o relatório é, é, é confiável e eu acredito que tem 33 milhões de pessoas que hoje estão em muita dificuldade, com vulnerabilidade e com dificuldade de se alimentar. Paulo, e outra coisa, aproveito o gancho, é, porque você me deu essa liberdade no início. Claro. Se esses dados, Paulo... Forem tão, tão é, contrários assim, não se justificava a gente ter, ter decretado estado de emergência no Brasil. Se a economia está bem, se a gente não tem ninguém passando fome, se está tudo muito bem, se a gente está conseguindo ter um cenário de deflação, como é que se aprovou aquela PEC, Paulo? Dizendo que nós estamos em estado de emergência. Mas a aprovação foi suprapartidária. É isso que eu. Parlamentares né? mas mas não... do PT, do PSDB, Sim, mas é, é do é uma PL. Agenda, é uma agenda pro, proposta o pelo. Congresso governo. nacional e todo mundo concorda. Todo mundo concorda. O Lula disse em live, inclusive, que vai continuar com o auxílio de 600 não, reais. Rafael, e Bolsonaro questão... disse Bolsonaro disse também. Que vai continuar com auxílio de 600 reais. Sim, Rafael, mas não é essa questão. Os dois pensam igual nesse sentido. Eu, eu não é essa questão. Jamais estaria aqui dizendo que o auxílio ele foi é, ruim, foi assodado. Não, eu, eu critico ele não ter vindo antes, justamente. Mas esses puxadinhos constitucionais, sacar um estado de emergência, sem ter um estado de emergência, é dizer as instituições brasileiras viraram de fato uma balbúrdia. É. Deixa eu só trazer o dado aqui, né? É, ele faz parte do segundo inquérito nacional sobre insegurança, insegurança alimentar, alimentar do contexto da pandemia 2019, feito pela Rede Pensan, Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional. Deixa eu questionar rapidinho isso, que essa questão do, dos números é algo muito sério, mas muito sério mesmo. Nós temos no Brasil 9 milhões de desempregados, como nós temos 33 milhões de pessoas passando fome. Acrescento ainda o seguinte dado: hoje 20 milhões de brasileiros recebem o auxílio Brasil de 600 reais. Então, eu tenho a capacidade de raciocinar. É, esse número é, ele está muito truncado está né? muito truncado mesmo. Então, a gente precisa questionar. Eu, eu me lembro que no início da pandemia, é, Paulo, é, você se recorda Sim. disso? Sim. Nós, nós também. Nós tivemos uma dificuldade da Caixa de mapear as pessoas que precisavam do auxílio emergencial. Você se lembra Sim. que, aí, o, o então presidente da Caixa, que foi, foi afastado agora por é, denúncias de assédio, ele disse: Nós temos invisíveis no Brasil, pessoas que não estavam no cadastro único, pessoas, enfim, estavam invisibilizadas perante o Estado brasileiro. Então, assim, primeiro que nós temos esse, esse grupo de pessoas que já foi reconhecido pelo, pela Caixa Econômica, pessoas que o Estado não dá conta, não sabe onde está. Segundo que, eu volto a pergunta para o Rafael. E o Estado significa não apenas o Estado governado pelo Bolsonaro, mas o Estado governado sim, pelo PT sim, também. Sim, sim, sim. O Estado, o Estado brasileiro. Sim, ponto final. Se está tudo, Nossa, se nós temos é, apenas 10% né, de desemprego no Brasil, o que é um número questionável, porque o que aumentou não foi a empregabilidade formal, foi a informal, e nós temos uma dificuldade agora, inclusive, é, envolvendo os direitos de seguridade, né, de previdência, enfim, mas esse é um outro debate. Se estava tudo tão bem, por que uma PEC lastreada em estado de emergência? É a mesma coisa que perguntar. Se as urnas eletrônicas vão tão bem também, se elas são tão confiáveis, por que não concordar com uma fiscalização mais rigorosa em cima delas? Eu tenho que chamar o um intervalo e guardo essa pergunta para a senhora responder no próximo bloco. Muito bem, já estamos voltando e o programa de hoje. Eu e Rafael Vasconcelos estamos recebendo a cientista política Ludmila Rosa. Que no final do bloco anterior, Ludmila, você dizia. Posso tratá-la por Ludmila? Claro, né? Paulo. Claro, tá Estou te tratando de Paulo desde o início. <laughs> então, você dizia agora há pouco é, sobre o estado de, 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 de calamidade, emergência. de emergência, emergência, decretado pelo presidente Bolsonaro, é, sendo que não, existe, não existiria. Na nossa economia, razões para tal. Aí eu peguei a sua ideia e apliquei uma outra questão nessa pergunta, e eu passo a pergunta para você mais uma vez. É, o mesmo se poderia dizer, por exemplo, das urnas eletrônicas. Se elas são tão confiáveis, por que não fazer uma auditoria? Por que não fazer o que Bolsonaro pede? É a mesma coisa. Eu, eu acho que, primeiro, porque as instituições brasileiras não têm que se render a um capricho. E, para mim, isso virou um capricho do presidente. É, isso não é capricho? Não, virou um capricho esse negócio das urnas. Porque é o seguinte: as urnas sempre foram questionadas. É, e, e você, não com tal é, gravidade, veemência, agora né? veemência, mas sempre foram questionadas. É, e e é, esses questionamentos, que são salutares. Você acredita nas urnas? Eu acredito. É? Eu acredito. Sem, sem titubear. Eu acredito nas urnas eletrônicas e acho que elas são um orgulho nacional e torço para que um dia a gente consiga exportar e, e nós cientistas políticos pois é, é. e nós e até agora não foi exportada para ninguém não tem tem três países do mundo que três de, água. que utilizam mas esse, esse, esse não é o três ponto a gente não minúsculos. a gente não pode Paulo ficar com esse complexo de vira-latas de que algo foi feito aqui que é tupiniquim e que não foi para fora é ruim por excelência não não, não é, é isso também não mas também os países que estão utilizando as urnas eletrônicas são quantos três Rafael são três um deles é Nicarágua um deles daqui a pouco é a Nicarágua eu, eu é... acho que com qualquer ainda que você tenha algum pezinho atrás com os Estados Unidos seria motivo de orgulho se os Estados Unidos tivessem adotado também esse modelo? Não, né? eu não tenho pezinho atrás não, inclusive, e aí eu também não posso fazer juízo de valor, mas é, diante desse embrólio todo envolvendo urnas eletrônicas, é, o governo dos Estados Unidos, né, os, os, os embaixadores dos Estados Unidos aqui, soltaram uma nota né, empenhando toda a credibilidade no nosso sistema eleitoral, coisa que nós brasileiros estamos colocando em cheque Mas você pega essa, essa questão, vamos lá. Antes, quando nós tínhamos é, votos é, no papel, o número de fraudes, você sabe disso? A época, na Primeira República, então, lógico, nós fomos evoluindo, mas eram fraudes, era, era uma coisa horrorosa, parecia eleição e o brinco de DCE. Saía com uma urna embaixo do braço, jogava numa ponte, sumiam os votos todos, uma balbúrdia, uma várzea. E eu acho que as urnas eletrônicas elas trouxeram uma moralidade, e hoje nós temos... É, condições são etapas inúmeras etapas de verificação validação que são abertas ao público é, para você ir lá e entender qual, a, qual é o funcionamento como como é o processamento qual é a rigidez desse processo quero dizer assim, qual é a segurança desse processo isso envolvendo técnicos envolvendo hackers envolvendo as universidades sociedade civil partidos políticos tudo aberto e aí, não se percebe nada. O TCU agora soltou a sexta etapa do relatório de confirmação da segurança das urnas eletrônicas. O Tribunal é de Contas da União. E eles passaram por toda a equipe de TI deles. Não se achou nada. Então, Paulo, eu fico, eu fico dizendo: diante de todas essas provas. Não havendo nenhuma prova em contrário que não seja apenas fruto da nossa imaginação e dessa teoria de conspiração. Ludmila. Só concluir no assim okay. Dessa teoria de conspiração que acompanha nós brasileiros. Aliás, acompanha a humanidade, né? A gente gosta de uma teoria de, cons de conspiração. Não havendo nenhuma coisa contra as urnas, por que, que eu vou discordar das urnas, Paulo? Ok, olha só. Ó, você acredita na Folha de São Paulo? Acredito na, na Folha de São Paulo, em alguma medida. Como tá eu disse certo. no início. Perfeito. Eu sei que toda a imprensa tem um viés editorial. É. Matéria de 9 de junho de 2021, às 23 horas e 15 minutos. Só Brasil, Bangladesh e Butão usam urna eletrônica sem comprovante do voto impresso. Maioria dos países usa máquina que imprime o comprovante. No Brasil, nunca houve evidências de fraudes nas urnas eletrônicas. Aqui é o olho da matéria, mas a informação objetiva é essa. Exato. Brasil, Butão Brasil, Bangladesh e Butão. Quer dizer, apenas, né? apenas esses as companhias países. companhias não são as melhores, né? é, mas eu, os eu, Com todo o respeito pelos países, mas são países menores, países que não têm tradição em inovação tecnológica, nessas né? coisas todas. Quer dizer, como eu disse, se fosse um, um país como a Inglaterra ou como os Estados Unidos, né? que, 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 que utilizasse as urnas eletrônicas... Aí a gente já ficaria quieto, né? É, eu acho que tem muito a ver com essa importação de tecnologia. Tem a ver também com o que o mundo acha da gente. Assim, eu fico pensando. Deve ter gente lá fora que fala: não é possível que aquele país subdesenvolvido ali da, da América Latina deu conta de criar um instrumento que viabiliza o processamento eleitoral de uma maneira tão brilhante, tão simples e com tanta celeridade. Só para concluir: você se lembra nas elei das eleições agora de Joe Biden e Donald Trump? Qual foi a grande Sim. questão é, que o Trump levantou contra o processo de Joe Biden? Recontra, recontra fraude, reconte, teve fraude, sumiram com votos, o voto correr é fraude. E assim, voto mas no o, papel. Mas o questionamento, o questionamento: existe muita desinformação, e eu já estudei muito a respeito desse tema. Né? Ninguém questiona a urna eletrônica. O que se questiona, por exemplo, a maioria dos países que utilizam urna, urnas eletrônicas, você deposita o comprovante para ter mais uma forma de auditagem. Então, é o, é o voto auditável. A maioria dos parlamentares votaram a favor do voto auditado, mas para esse tipo de matéria seriam necessários dois terços. E a maioria da população brasileira também, pelo que eu tenho conhecimento seria a favor do voto auditável. Então, existe muita desinformação. Tem gente que vem aqui nessa bancada e diz o seguinte, ah, como assim? Você vai levar o comprovante para casa, depois você vai mostrar para o político que votou nele. Mas esse era o processo. Aí depois não. você... Não, nunca foi. Era o projeto aí, original. Aí depois... Você saiu com o seu ticket. Aí de, não, não, era. não. Esse ticket é Era porque eu a luta do projeto. Esse ticket, pelo menos o projeto final, né? o projeto que foi votado mesmo... Ele é depositado numa urna. Porque dessa forma do projeto inicial, então, eu acredito em você, a gente checa as informações, todas elas, seria uma loucura completa. Porque aí depois a pessoa iria vender o voto e aí o, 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 o corrupto, o corruptor, ia pedir ali o comprovante de que votou nela mesmo. Seria uma loucura, seria uma aberração. Mas na verdade não é isso. Seria mais uma forma de contagem dos votos, caso fosse necessário. Se a votação fosse muito apertada, né? E se houvesse questionamento, seria algo muito bom. Seria seria algo, é. algo a mais para comprovar que aquela votação existiu mesmo. E não custa lembrar que está muito recente na nossa memória essa última eleição entre Dilma e Aécio, né, em que as urnas, até determinado momento, davam uma vitória folgada para Aécio. Aí, de repente, cortou-se toda a informação sobre a apuração, né, a pretexto, supostamente, de que lá nos Estados do Norte o horário fuso, não o horário fuso, né? era, era diferente, então não podia influenciar ninguém. Quer dizer, mas por que, que deixaram começar uma apuração que poderia terminar no meio da eleição lá no Norte? Quer dizer, e aí então acontece o que aconteceu, a Dilma virou, né? E virou de uma vez só, quer dizer, quando, quando foram, foram retomadas as contagens dos votos, a S já era, quer dizer... Onde é que está a transparência nisso tudo? Essa, esses, casos como esse é que colocam dúvida na cabeça das pessoas. É, eu eu me lembro que eu ainda era uma recém-formada em 2014 e eu me lembro de, de falar muito com os nossos colegas cientistas políticos sobre essa recontagem, né? Sobre essa auditoria dos votos solicitadas pelo pelo AS. E aquela época a gente achava, gente, como eu disse aqui. Que capricho, né? Assim, é, é, eu, eu li uma frase outro dia desse, desses que achei curiosa, Paulo. Diz assim: que a, a democracia ela convive muito mal com os maus, os maus perdedores. E aí o PSDB pede essa auditoria, esses votos são auditados e confirma a, a eleição da presidente Dilma. Ali, Paulo, é porque a gente tem que olhar sempre retrospectivamente, mas ali começa um processo. De incomodação e desconforto da população com tudo que é instituição no Brasil, consolidado. E é por isso que a minha tese é: nós precisamos desvarzear o Brasil. Porque tudo virou uma várzea da classe política. E a senhora a, não viu nada ainda. A forma como a gente uhum. exerce a nossa cidadania, as instituições. É, é meio que assim: hoje a gente não acredita em nada, nada parece fazer mais sentido. Então, esse esse niilismo, essa, essa falta de crença em algo sólido precisa sair paulo é, mas o tem um, brasil precisa tem um detalhe edimila me permita rapidinho desculpa te interromper porque o nosso tempo aqui é, ele corre bastante que é o seguinte por exemplo se perguntarem para mim você acredita na, nas urnas eletrônicas em via de regra eu acredito sim o grande questionamento é que tudo se atualiza né os carros por exemplo todo ano tem um lançamento Celulares cada vez mais tecnológicos se atualizam. Por que essas urnas eletrônicas se atualizam é, tão pouco? E por que, que a gente não pode questionar, já que é, sistemas bancários, né, é, que têm ali uma proteção é, extraordinária, existem estudos aí é, para não burlar de jeito nenhum. E muitas vezes os hackers entram, é, entram né, nessas nessa situação, entram nessas questões aí. É, e, e a urna eletrônica, ela é completamente inviolável, como se ela fosse um deus, né? É, com D minúsculo, não pode ser questionada. Ela precisa ser atualizada. Eu acho que a maioria acredita. agora Qual é o problema de, de, de melhorar, de atualizar? Alguém, alguém não quer que algo seja atualizado? Se tem que seja ter melhorado? confiança, assim, no, no produto, né? Por que que não, é. não admite? É, Rafael, vamos... Levar para um campo hipotético. Eu chego, estaciono meu carro aqui, entro nesse estúdio sem pestanejar, diz, Rafael, você acabou de matar um homem ali. Aí você disse, como assim, eu estava aqui? Eu disse... Não, você acabou de matar um homem ali. Prova que eu acabei de matar um homem ali. Prove você que você não matou. É o que estão fazendo com a urna, você está entendendo? A urna estava tá quieta assim. Prove urna e todo mundo que defende as urnas que você não é fraudável. Não! Mas não deixam que se estude as urnas como deveria. É. Inclusive agora, tem essa briga agora né, de um general lá, um militar que fazia parte da comissão do, do, do governo, que faria uma, uma, uma vistoria nas urnas. Ele foi afastado é, abruptamente né, pelo, pelo presidente lá do TCE, Fachin? pelo, pelo Faquin, e ficou por isso mesmo. Quer dizer, virou o okay que isso? A senhora tem notícia? É, eu, inclusive esse militar, não lembro o nome dele agora, foi colocado no grupo a convite do próprio é, TSE, né? O TSE fez essa, esse convite para meio que aproximar as forças armadas desse processo e o motivo do desligamento dele desse grupo é né? que ele teria publicado, é ele teria publicado redes, um fake news sobre né? as urnas. Então todas, ficaria mas... uma coisa meio, meio, meio embaraçosa mesmo, Paulo. Eu, eu entendo assim. Bom, você está aqui. Mas é a posição do, do, do militar, é porque ele não pode ter posição. A senhora não tem a sua, é. eu não tenho não a sua. pode questionar, não tem. Não, ele não está eu para questionar Não, eu, que, é, eu acho que questionar pode. Não tem um limite para o questionamento. É. Só que quando você diz, e você é uma liderança, né, você mobiliza pessoas, você diz: este celular é, é, não presta, ele está hackeando quem está usando ele. É, você tem que provar de alguma maneira porque senão você cria pois é, mas se você cria medo acesso, nas pessoas você não tem acesso a tal da urna como é que você vai adquirir as provas para mostrar que o seu argumento é o correto mas é, mas é isso que eu estou dizendo paulo é há acesso há acesso você não tem há. etapas o militar foi embora não mas eu digo assim há acesso no no no, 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 no percurso ali na forma é, na formação do processo eleitoral esse ano abriu três meses antes do que é comum abrir que é, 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 abre-se para uma devassa pública, sabe? Venham partidos políticos, venham hackers, vem, entra todo mundo lá e submete as urnas a teste. E quando o, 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 o Rafael fala assim, por que, que as urnas não precisam passar por sofisticação? Eu acho que o processo de o processamento do voto, claro, quanto mais sofisticação e transparência melhor. Agora, a urna ela não precisa de, de, de sofisticação porque o, o, o formato le é com creia dela lá é tão simplório o jeito lá de se contar voto nela é tão simplório que assim não tem, não tem o que sofisticar, não tem para onde regredir. É votou, contabilizou, sai na zerésima, sai no extrato de urna no final. Então assim, e que todo mundo tem acesso também, tá? Se você é um fiscal de partido, você pode ir até uma sessão, acabou a votação. Então é todo mundo, algumas pessoas. Os partidos políticos têm acesso, todos os partidos políticos têm acesso ao extrato de urna. Em tese. A senhora já ouviu falar de algum partido político que tenha feito essa, essa análise? Mas aí não, não faz por uma decisão. Eu, eu, eu já peguei extrato porque sempre fui uma pessoa muito encantada com o processo eleitoral. Eu era pequenininha na cidade do interior. Minha mãe é presidente de sessão. Ficava lá toda empolgada quando acabava. Mãe, imprime para mim. Eu ia embora com aquilo como se fosse a coisa mais feliz do mundo. A senhora né? ia embora com aquilo? Eu ia... É, aquilo é... Aquilo é... É, é um documento público. Pois é, mas e o público que quer saber o que acontece lá dentro da ONU não tem esse acesso, não tem essa facilidade. A senhora tava lá porque a sua mãe é que era. Mas se, se você for lá, é... eu, na verdade, na verdade é que eu era muito pequena e e, e a senhora e... entregou a sua mãe, agora. Não, não entreguei não. <laughs> eu eu era muito pequena e eu me lembro que eu ficava lá encantadíssima com aquele com aquele negócio. E via a todo tempo as pessoas com, com o crachazinho aqui de fiscal, eles olhando sala em sala, sala em sala, e pegando aquilo ali no final. E aí eu, eu tenho essa memória, Paulo, é. absoluta. E hoje eu penso, gente, se, se você fizer numa cidade pequena, uma contagem, coloca um fiscal para rodar um colégio eleitoral, no final ele sai colhendo de todas as urnas, ali ele já tem uma prévia do que é a votação naquela, naquela escola. Precisa nem chegar às urnas no TSE. Então assim, que tanto problema em algo que é muito simples, sabe? É, é simples para quem, quem tem acesso, né? Para quem pode. Apenas isso. Vamos falar de outras coisas? Vamos. A gente está com o um tempo quase esgotado. Quem é mais rico, Lula ou Bolsonaro? O Lula, né? Não é? É. Onde é que Eu ele vi. conseguiu esse dinheiro? Ah, Paulo. <laughs> Onde que o Bolsonaro conseguiu esse dinheiro? O Bolsonaro, pelo menos, tem lá a atividade militar dele, tem aquelas coisas, teve, tem o, o mandato dele também, coisa que Lula, né, se for somar só os mandatos, Lula não tem. É, segundo declaração deles, é, Lula, aliás, Bolsonaro tem um patrimônio total estimado em 2,3 milhões de reais. Já Lula tem 7,4 milhões de reais é. Eu estou perguntando com base até naquela declaração de Lula, né? não existe ninguém mais honesto nesse... Como é que é a frase, Rafael? É, nem a Madre Teresa de Calcutá, nem Jesus Cristo, nem pessoal da Igreja Evangélica, nem da Igreja Católica, não tem uma alma vivente mais honesta é, do que eu. É por aí. Declaração de Lula. Eu não... Eu, gente, eu não sei e não me coloco aqui nem para fazer ilação sobre como o patrimônio deste presidente atual foi expulso do, do das forças armadas também está na casa de 2,3 milhões não prefiro não prefiro não comentar nem de um nem de outro porque eu não sei e é, é, hoje sou uma acadêmica de direito a rigor o que está aqui colocado é o que eles têm agora como conseguiram conseguiram saber né muito complicado a gente avaliar como que a pessoa adquiriu esse patrimônio Mas nenhum desses candidatos eles têm apenas o que declaram até porque eles têm o recurso, se eles compraram o imóvel, por exemplo, em 2 mil por 100 mil reais, eles podem declarar 100 mil reais e não pega a valorização, de repente o imóvel está valendo ali 2 milhões de reais. Um presidente da república ganha líquido, sabe quanto? 23.453 reais. Convenhamos, é muito pouco, né? Muito pouco, sem o dúvida. o peso do cargo. Muito né? pouco. Então você multiplica independente de quem esteja né, na cadeira de presidente da república Exatamente, né? pode ser é muito Bolsonaro pouco. pode ser Lula né? 23 mil reais hoje é, é muito baixo salário tá é muito baixo o presidente dos Estados Unidos ganha em torno de acho que de 120 mil, mil reais por mês né isso então, deve ser revista convertido agora com em real um é. 18%. agora ou... o detalhe qual a reflexão qual a reflexão que a gente tem que fazer multiplica 23 mil reais pelo tempo em que esses... Quem já foi presidente da república Ganhou nesse período E o que ele ganhava antes Você é capaz de fazer essa conta E chegar às suas próprias conclusões Vamos fazer o seguinte? É, a gente vai dedicar esse minutinho final Aqui no programa Para falar sobre as tais pesquisas E eu deixo para você, Rafael Esse Paulo, prato apetitoso Paulo, para mim, três critérios devem ser avaliados Pesquisa deve ser avaliada, sim Hoje, rede social deve ser avaliada né? E uma outra questão é o povo nas ruas. Esses três fatores, na minha visão, podem decidir as eleições. Não apenas as pesquisas que já erraram muito. E tem institutos sérios e tem institutos de aluguel. Muitas vezes, quem paga leva a pesquisa. Essa é uma realidade. E a senhora pensa que. Olha, veja que eu chamei você de senhora, hein? Viu? Mas eu também só... a pessoa fala embusteira aqui, parece ter 62 anos de Essa idade. Né? Essa eu, eu me lembro de ter visto pela última vez há uns 40 anos num gibi. É. <laughs> Paulo, eu, eu tenho três institutos que eu acompanho assim, com, com mais frequência: o IPEC, que soltou a primeira pesquisa agora em agosto, o antigo IBOP, é, não estava fazendo desde o começo do ano, mas tem o Datafolha que sim, e, e o Quest Pesquisa. Que é de um professor cientista político que eu conheço, um cara muito sério, com uma base metodológica também muito séria. Então, eu acompanho esses três e estou fazendo aquilo que a gente chama, a gente a chama de. É, tem, tem a fotografia da pesquisa e quando você vai comparando, fazendo uma série histórica, ela vira mais ou menos um filme. Óbvio, nós temos 43 dias de campanha, tudo pode mudar, é claro que aqui a gente está tá falando com, com brincadeira, que o Lula não vai entrar ali, Bolsonaro não vai entrar ali. São 43 dias. Que muita coisa pode mudar, muitos movimentos numéricos podem acontecer. Mas eu, é, de maneira é, bem, bem é, rigorosa, acredito é, nas pesquisas de bons institutos e não nos institutos que fazem pesquisa sob encomenda, porque aí não é, dá mesmo. Resta saber o que, o que fazer com esses institutos né, que, que erram né, Exato. sintomaticamente erram. É. Costumeiramente essas pesquisas, esses Paulo, resultados. Só, só um fator, se você me permite, até Sim. te peço desculpa, mas o grande questionamento é o seguinte: aí são números bem absolutos. Quando o Bolsonaro faz uma live e o Lula faz, a diferença ela é gigantesca a favor do Bolsonaro. É por isso que é, essas avaliações elas têm que ser modernizadas também, na minha visão. É verdade. A gente pode ter surpresas aí, viu? É, inclusive aquela entrevista né, que os dois concederam. É, aquele canal Flow, né? Flow, Flow. Flow. Exatamente. Quer dizer, Lula teve 2 dois mil, dois milhões e poucos de, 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 de views, né? de, de audiência. Exatamente. Bolsonaro teve oito no é. segundo Não, dia. Chegou, já chegou, a um... já. chegou a mais de 10 milhões. Chegou a mais de 10. Chegou a mais de 10 milhões. Quer dizer, são números aferidos de uma forma bastante diferente. Não tem a tal da meteorologia científica, mas, enfim, foram assistidos por pessoas que existem. Ludmila Rosa, cientista política. Que prazer em conhecê-la e que prazer em recebê-la aqui. Muito obrigado por ter. Eu vindo. que gostei, Paulo, desde desde muito nova lá na fragorosa cidade. de Pós. sei da sua <risos> <risos> sei da sua, da sua existência, sei da sua grandeza perante o jornalismo goiano e para mim um orgulho estar aqui com você, Rafael. Obrigada pela oportunidade e obrigada por conduzirem com tanta serenidade essa entrevista, essa, essa conversa ah, aqui. Um bate, -papo. Eu acho que eu acho que foi bom, foi proveitoso. Um brinde à democracia que ninguém aqui pensa exatamente igual, mas a gente contribui com aquilo que a gente acredita, né, Paulo? É verdade. E o telespectador evidentemente, né, como diz o Rafael, não né, vai saber fazer a sua escolha e manter a sua opinião, né, Rafael? Boa noite, Sem Rafael. dúvida, isso é fundamental. O telespectador decide, ele é suficientemente inteligente para isso. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos. É isso. Boa noite mais uma vez, Ludmila. Obrigado por ter vindo. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos também. E a você, obrigado pela companhia, né? Obrigado pela audiência. A gente volta semana que vem. Até lá.